Oi, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à live de hoje. E hoje a gente vai falar sobre creme de leite. Fiz uma brincadeira lá nos stories, uma brincadeira muito séria, na verdade, né? Joguei lá nos stories para você a notícia do Procon sobre as embalagens de creme de leite e resolvi fazer um debate lá nos stories, foi muito legal. E essa live é sobre isso. Hoje a gente vai tentar entender como o creme de leite, que é o ingrediente fundamental para nossa ganache, funciona e como você escolher o melhor creme de leite para sua produção. Pode usar creme de leite UHT 17%? Só devo usar creme de leite fresco? Eu vou responder isso aqui nessa live hoje. Seja muito bem-vindo, meus amores. Sejam bem-vindos à live de hoje. Como é que vocês estão? Tudo bem? Como é que vocês estão, pessoal? Comentem aqui. Tudo certo com vocês? Vocês acompanharam os stories hoje? E mais uma vez, eu quero convidar vocês a participar dos stories. A gente faz muita coisa legal por lá. Esse perfil do Instagram funciona como uma comunidade. Aqui a gente tem confeiteiras de todos os lugares do Brasil. Então a participação de vocês é muito importante para mim. Oi, Aniele, tudo bem, meu amor? Muito boa noite. Oi, Ruth, como é que você tá? Tudo bem? Deixa eu colocar, gente, o tema da live de hoje. Tudo bem, Ruth? Boa noite, Dé. Tudo bem, amor? Cadê vocês? Vocês estão muito atrasadas hoje. Comenta aqui. Tudo bem, meus amores? Muito boa noite, quarta-feira. Lembrando vocês, último dia para você entrar. Oi, quinta-feira! Meu Deus, já é quinta-feira. Quinta-feira, último dia para você entrar para a maior comunidade de confeiteiras que trabalham com ganaches do Brasil. Tá? Então a academia está com as inscrições abertas até hoje, à meia-noite, às 11h59. Então essa é a sua última chance de entrar para a academia e ganhar o bônus, tá? Oi, Neiva, tudo bem? Boa noite, doce de leite cakes. Cadê vocês? Vocês estão muito quietinhas hoje. Mimi, tudo bem, meu amor? A Ju, Verena, tudo bem, meu anjo? Como é que vocês estão? Comentem aqui da onde vocês estão falando. Enquanto o pessoal vai entrando para a gente dar início à nossa live de hoje, uma live onde eu vou contar para vocês sobre o creme de leite, qual a melhor opção de creme de leite para sua ganache. Preciso usar o creme de leite fresco? Posso usar o 17? Vou responder tudo isso aqui na live de hoje. Portanto, fiquem aqui comigo. Comenta aqui da onde vocês estão falando, que eu quero conhecer vocês melhor. Oi, Lila, tudo bem, meu amor? Carazinho, Rio Grande do Sul, a Neiva é. Não conheço, gente. Alguém conhece Carazinho? Catanduva. Ali, a Lila é de Catanduva. Da onde mais vocês estão falando, meus amores? Eu quero saber, quero conhecer vocês. Terra Nova, aqui da Terrinha. Tudo bem, Verena? Verena, Terra Nova fica perto aqui de Itacaré? Eu tô aqui em Itacaré, na Bahia. Ó, Ju de São Paulo, a minha terra natal, não minha cidade, né? Eu sou do interior, mas sou lá da região de Campinas, Arthur Nogueira, Delícias da Lu, Raul Soares, Mato Grosso. Tem mais gente do Mato Grosso aqui, gente? Goiânia, Goiás. Eu acho maravilhoso porque tem gente do Brasil inteiro. Daqui a pouco aparecem as meninas que são de fora. Tem muita aluna lá fora. Na live de ontem tinha uma aluna de Barcelona. Olá, da Chapada, você viu a Tati? Ô, Tati, mas você é daí? Boninal, Chapada Diamantina. Eu tô morrendo de vontade de conhecer a Chapada. Passa dicas para mim lá no direct. Quem que tá aqui? Quem que acabou de passar aqui? A Átila, tudo bem, meu amor? Marise, boa noite. Olá, a Verena falou que fica pertinho, é minha vizinha. Boa noite, meus amores de Piracicaba. Eu estudei, Ange, é Ange? Ange Mel Doces. Eu estudei em Águas de São Pedro.
Fiz minha faculdade de gastronomia lá. Socorro, tudo bem, meu amor? Bruna, Eli, sejam bem-vindos, gente. Vamos começar a live de hoje dando uma animada? Vamos começar a live de hoje mandando um monte de foguinho? Quando vocês participam, vocês marcam presença aqui. Então, mais uma vez, participem da live, comentem, pode comentar bobagem, não tem problema, mas eu quero ver vocês participando. E outra coisa, gente, às vezes eu falo para vocês nos stories, gente, participe. É realmente para que vocês participem, para eu poder me comunicar com vocês. Eu tento conversar com todo mundo lá no direct. Eu tiro um tempinho, eu converso com todo mundo no direct, a gente está aqui formando uma comunidade e eu preciso ter essa proximidade com vocês. Vamos começar dando aquela aquecida, vamos mandar um monte de foguinho e mais uma vez aqui iniciando a live, eu queria agradecer, queria fazer aí um pedido para que Deus ilumine a nossa live hoje e que Ele traga muita clareza para que o assunto flua com clareza para vocês e que Ele me dê as palavras certas para a gente estar começando a live de hoje. Então, Deus abençoe todo mundo e vamos, que hoje a gente vai falar. Ô, meu amor, obrigada, viu? Motiva muito, vocês não têm noção de como a participação de vocês é importante e isso não é só para mim, tá bom, gente? Qualquer live no Instagram que vocês estiverem, marque presença. E não é só para motivar a pessoa que está falando. Tá aqui falando para a câmera não é fácil. É muito difícil. Qualquer dia desses, eu aconselho todas as minhas alunas, façam lives para vocês se conectarem com os clientes de vocês. E é muito difícil falar para uma câmera. Às vezes, eu acho que teve a live do aulão, do Lucrando com Ganache, teve uma moça que falou assim, nossa, você está confusa hoje. Mas não é fácil. Por quê? Porque eu não posso passar para vocês uma informação errada. Eu não posso falar para vocês qualquer bobagem. Então, é lógico, toda vez que eu abro uma live, dá um friozinho na barriga e eu vejo vocês aqui participando, eu vejo vocês aqui comentando, estando presentes, é muito importante para mim porque mostra que tem alguém do outro lado. E não só para mim. Qualquer pessoa que vocês entrarem na live, eu aconselho vocês, deixa um foguinho, deixa um bom dia, uma boa noite. Bota coraçãozinho. Isso incentiva as pessoas a fazer o melhor delas. Eu falo muito, faça pelo outro aquilo que você gostaria que fizessem para você. Se fosse uma live que você estivesse fazendo, como você gostaria que as pessoas participassem? Então, seja a pessoa que você espera dos outros, ok? Eu deixo isso para vocês aqui hoje, já começando a nossa live, porque é importante, né, a gente ser o exemplo que a gente espera dos outros. Tá bom, meus amores? Vamos começar a live de hoje e vamos falar sobre creme de leite. É o seguinte, vocês viram o que está acontecendo com o Procon e a Nestlé. Quem acompanhou os stories aqui e quem viu, comente aqui embaixo. Quem viu o que está acontecendo com a Nestlé e com o Procon? Diz, você não pega um copo de água para mim? É. Boa noite, Leila. Tudo bem? Vou esperar vocês responderem para eu saber quem aqui está inteirada. Quem aqui está vendo as notícias da Nestlé e do Procon. Nossa, amor, entra, exclui, tem um cara aqui falando bobagem. Deixa eu... Mas eu não sou mediador. Eu vou te colocar. Gente, aparece, né, uns babaca aqui no Instagram falando besteira, mas isso tem em todo lugar. Deixa eu colocar o Diogo como moderador. Se aparecer mais um bobão, eu falo que tem homem que não sabe se portar no meio de um monte de mulher, né, meus amores? Então, ignorem aí o tontão que falou bobagem e vamos continuar aqui. Bom, o que que tá acontecendo? Ah lá, a Neiva participou, eu vi, Neiva. Eu lembro de vocês participam dos stories, eu respondo vocês lá. O que que aconteceu com a Nestlé e com o Procon? O Procon entrou com um pedido para que a Nestlé se justificasse e explicasse por que as embalagens estão tão parecidas.
tá? Se você, não sei se vocês já perceberam, se você chega no mercado hoje e você olha as prateleiras, se você pegar a primeira embalagem que você vê na sua frente, a gente tem uma memória visual muito grande. Então a gente olha, por exemplo, essa embalagem aqui da Nestlé, eu não vou esconder as marcas hoje, a gente põe essa embalagem aqui da Nestlé e a gente tem uma memória visual dela, né? Tem o selinho aqui azul, aqui embaixo é um azul mais claro, um azul mais escuro. Esse é o creme de leite 25% da Nestlé. Aí você vai lá na sua rede de supermercados e você, gente, na correria do dia a dia, você acaba pegando a embalagem e levando para sua casa. Aí a hora que você chega na sua casa, você percebe que não é aquilo que você esperava. E algumas meninas falaram assim pra mim, mas Anália, a gente precisa ler rótulo, a gente precisa aprender a ler rótulo. Sim, nós precisamos ler sempre os rótulos. E isso é uma coisa sobre a qual eu vou falar aqui hoje. Porém, gente, a gente precisa ter empatia também, que tem muitas pessoas que não sabem ler. Que tem muitas pessoas que têm dificuldade em entender, em compreender texto. Tem pessoas que às vezes nem enxergam as cores da forma que a gente enxerga. É obrigação das empresas deixarem muito claro aquilo que tem no rótulo. Eu não vivo falando para vocês, deixe muito claro o que vocês utilizam nos seus bolos para que as pessoas entendam o valor daquilo. Não pode ter entrelinha. E a indústria tem que deixar muito claro. O que está acontecendo? O leite condensado e a mistura láctea. E eu vou chegar no creme de leite. Quem aqui está vendo? Tem a mistura láctea e tem o leite condensado. A indústria pode vender o que ela quiser e o que ela bem entender. Isso não está errado. O que está errado é as embalagens serem muito semelhantes, porque as pessoas erram. Nem todo mundo sabe ler. Então a gente precisa ter empatia e entender o outro lado. Não é culpa nossa de consumidor, é culpa das empresas por não especificarem o que, que elas estão vendendo. E a verdade, as meninas comentaram nos stories hoje, Anália, as empresas elas querem, parece até que fazem de propósito. Não parece não, elas fazem de propósito. Gente, é tudo bem pensado. Olha a embalagem do leite condensado, da mistura láctea que imita o leite condensado. Tem um pudim lá. E o que, que esse pudim significa? Esse pudim é para mostrar para o consumidor que é o mesmo produto, que ele vai garantir o mesmo resultado, que ele faz pudim também. Então você confia, você dá um voto de confiança e você traz isso para sua casa. E aí que é tão importante a gente estudar, e é lógico, cobrar das marcas sim, porque elas estão erradas, mas a gente que tem a possibilidade de estudar, o conhecimento, ele te liberta de muitas ciladas, porque vai ter muita gente falando que é a mesma coisa. Tem muitos, tem muitos influenciadores na internet. E por trás, eles vão recomendar para vocês um produto e eu preciso que vocês entendam isso daqui. Quem aqui já comprou um produto porque alguém recomendou, alguém aqui do meio online recomendou? Comente aqui. Quem aqui já comprou um produto? Eu já comprei um produto porque algum blogueiro, algum influenciador, algum professor recomendou. Quem aqui? Levante a mão. Eu sei que muitas de vocês já compraram. Olha lá, a Milena falou, eu tenho certeza que muitas de vocês já compraram. 80% já comprou. Porque a nossa opinião é formada com base na opinião de terceiros. Quando vocês vão comprar um curso, vocês não olham a análise? Por falar nisso, academia, nós estamos com 5 estrelinhas. Muito obrigada, meninas. Lá na Hotmart, estamos com 5 estrelinhas. E eu convido vocês, minhas alunas, a ir lá me dar estrelinhas, botar o seu comentário para que outras pessoas vejam. A gente, a nossa opinião é moldada com relação, com base na opinião de outras pessoas. Você vai procurar um vestido na Shein, você vai olhar lá a opinião de terceiros, né?
Só que o que acontece é que por trás da opinião de um blogueiro existe uma marca patrocinando ele. Então, muitas vezes, ele não tá errado, é o ganha-pão dele, ok? Muitas vezes, aquela opinião dele, ele recebeu para ter aquela opinião sobre o produto. Quantas meninas mandando mensagem para mim, que vão até lojas de confeitaria e os vendedores indicam os cremes, a base culinária. E eles falam que é a mesma coisa, que é igualzinho. Quantas vezes meus fornecedores do ateliê não falaram pra mim, Anália, pega a base culinária, é a mesma coisa, tá saindo muito. Tinha uma da Leco, né? A Leco foi uma das primeiras a ter essas bases culinárias. Não, tá usando muito, pode comprar. E ele não falava que era base culinária, ele falava que era creme de leite. Só que tava muito mais barato que o creme de leite habitual, então deu a pulguinha atrás da orelha. Eu falei, opa, peraí, comprei um, chegou no meu ateliê, era base culinária. E lógico, eu não consegui usar e eu acabei deixando ela lá e eu vou falar sobre isso, o que é a base culinária, ok? Então, é importante que quando vocês receberem a opinião de alguém sobre um determinado produto, vai pesquisar sobre. Veja realmente quais são as características desse produto, por isso que essa live aqui ela é tão importante. Nós vamos falar sobre creme de leite, porque vocês não podem ser enganadas. Vocês estão gastando dinheiro com coisas que não vão funcionar, porque a indústria ou outras pessoas estão falando para você comprar. Então, vamos se libertar disso, vamos ter a nossa própria opinião com relação aos produtos. Não é porque o confeiteiro famosinho X de tal falou que era bom e que vocês precisavam comprar, que vocês têm que usar aquilo ali. Vamos entender hoje o que, que é cada coisa, o que, que é um creme de leite e qual é a melhor opção para a gente usar na nossa ganache. Qual que é a diferença entre um creme de leite UHT e um creme de leite fresco? Comentem aqui. Vamos ver como por dentro, vamos começar por aí. Qual que é a diferença de um creme de leite fresco e de um creme de leite UHT, hein? Comentem aqui. Vamos participar, gente. Eu quero ver a opinião de vocês. Eu quero ver como por dentro vocês estão. E trazendo um dado aqui para vocês, eu fiz a pergunta nos meus stories se alguém já tinha comprado um produto por engano, por conta da semelhança de embalagem. Olha lá, de onde tá vindo esse povo maluco? Exclui o cara ali. E o que que a maioria respondeu? Gente, mais de 140 pessoas já compraram um produto. Por engano, mais de 140 pessoas que viram meus stories. É uma porcentagem muito alta. A Neiva falou, vê leite fresco, seria nato, creme de leite fresco tem 35% de gordura, a validade, não. O fraco não tem soro, o HT tem soro, não. Qual que é a diferença, gente, entre um creme de leite fresco e um creme de leite UHT, hein? Olha lá, a Vera falou aqui que já comprou por engano também. Muita gente. Vamos, meninas, eu preciso saber que alguma de vocês sabe sobre isso. Qual que é a diferença? Não, Janete, creme de leite fresco, a gordura é maior que 35. Também não é a diferença entre eles. Qual que é a diferença entre um creme de leite UHT? Porque lembra, o Piracanjuba tem o HT, é o HT e é 35%. Então, não tem nada a ver com o nível de gordura. Um é puro e outro é espessantes. Sim, mas não é. Quem falou? A Vera. Aê, Vera! Parabéns, meu amor. Exatamente. Vamos tentar entender. O creme de leite, ele é obtido a partir do nosso leite. Tá bom? Vamos entender como o creme de leite ele é feito. A gente tem uma centrífuga. Ele pode ser feito de diversas formas, ok?
Vou falar aqui para vocês uma. O creme de leite, o leitinho, saiu da vaquinha, ele vai para a centrífuga. E nessa centrífuga é separado dois produtos. Ela é muito forte, então a parte mais gordurosa do nosso leite é separado de uma parte com menos gordura. A parte com menos gordura é o nosso leite desnatado, ok? E a parte com mais gordura é o creme de leite 35%. Então, nós temos o leite e a partir do leite nós temos dois subprodutos. O creme de leite 35% e o leite desnatado. Vocês sabiam disso? Quem sabia disso, levanta a mão. Quem não sabia, comenta aqui, que não sabia, que não tinha a menor ideia. Agora vocês estão sabendo, tá? Então, o creme de leite fresco, ele tem alta concentração de gordura, porque foi retirado do leite, ou foi retirado do leite a parte menos gordurosa, que seria o nosso leite desnatado. Ok? E aí, pra gente estar fazendo o leite em pó, um adendo aqui para vocês. É feito da mesma forma, porém a parte sólida, né? Aqui, gente, tô falando bem por cima, tá bom? Vira o nosso leite em pó e o soro, né? E aí a gente obtém o soro, que é o que as pessoas estão usando para fazer as misturas lácteas. Tá bom? Então vamos lá, voltando aqui para o creme de leite. O que, que é um creme de leite UHT? Um creme de leite UHT é quando eles fazem um processo de pasteurização através de alta temperatura. Então esse creme de leite, ele é pasteurizado para que ele fique dentro da caixinha e tenha uma durabilidade maior. Porque não é só por conta dos conservantes que ele dura tanto, é também por conta da pasteurização. Então, o creme de leite é submetido a altas temperaturas, o que vai tornar ele mais durável, ok? O que vai matar os bichinhos e vai aumentar a durabilidade dele. Aí, o que acontece? Existem alguns cremes de leite que têm uma concentração menor de gordura, que são os cremes de leite leve. O que, que é um creme de leite leve? É um creme de leite com 17% de gordura na sua composição. Aí nós temos os cremes que já tem mais de 25% de gordura. Quando esse creme de leite tem uma concentração muito baixa de gordura, ele tem um aspecto fino, ele é fininho, ele é líquido. Só que não é isso que a indústria quer. A indústria entende, e isso é uma verdade. Gente, fala a verdade. Quem aqui condena o creme de leite por ser ralo demais? Comenta aqui, a hora que você abre a caixinha de creme de leite, se ele é ralo demais, você pensa o quê? Que o creme de leite não é bom. Quem pensa dessa forma, levanta a mão. A gente é muito visual. E na nossa cabeça, o creme de leite precisa ser cremoso. O creme de leite precisa ser espesso. Então, o que, que a gente pensa? Que aquele creme de leite que tem uma concentração maior de gordura, ele é um creme de leite que é mais espesso. Então, se você abre a sua caixinha e a sua caixinha está líquida demais, você fala, ah, esse daqui não é bom, vou procurar um que seja mais grossinho. E aí a indústria fala o quê? Se eu botar esse creme de leite na caixinha, 17% de gordura, ele vai ser líquido demais, os consumidores, eu não vou prender a atenção do consumidor, então eu vou colocar espessantes e estabilizantes nessa receita. Os espessantes e os estabilizantes, gente, ele não serve para que o nosso creme... para conservação do nosso creme de leite, ok? Ele serve para que o aspecto visual dele seja bonito, para que ele seja atraente para os consumidores. É tipo assim, vou enganar ela e vou fazer o creme de leite parecer mais gordinho, vou colocar um espessante, um estabilizante ali, ok?
E a goma xantana, ela é um dos principais espessantes. Então, quando você vai pegar um creme de leite, 17% de gordura, leiam lá a embalagem. Ele tem goma xantana, ele tem, vamos ver o que. Esse aqui não é 17, mas ele tem também. Deixa eu ver. Ele vai ter espessante, goma xantana, aí tem estabilizantes, tem outros tipos de espessantes também. E aí ele vai ter também os conservantes. Só que a goma xantana, ela trabalha a produção da nossa ganache. A goma xantana, ela deixa a nossa ganache com aspecto viscoso. Ela não deixa a nossa ganache com um aspecto cremoso que a gente precisa. E ela, por vezes, fica mole demais. Então, o problema do 17%, do creme de caixinha de leite 17%, não é a quantidade de gordura que ele tem. E sim o tanto de espessante que contém, porque aquilo vai para a sua ganache. Se você usa um 17% com uma quantidade muito grande de espessante, ele vai para a sua ganache. Quando a gente bate um creme de leite fresco, o que que vira? Se você pegar um creme de leite e for bater um chantilly ali, só creme de leite, um creme fouetté, não vai açúcar, você vai pegar o seu creme de leite, você vai começar a bater ele na batedeira, o que que acontece, hein? Comenta aqui, gente, vamos ver. O que que acontece quando você bate o creme de leite na batedeira e você vai bater? Chega uma hora que ele talha e depois, o que que acontece? Diogo do céu! Gente, eu não sei o que tá acontecendo hoje, não. Exclui isso aí. Tá difícil hoje, né? Eu vou falar pra vocês o Instagram, tá? Não monta. Ele vira manteiga, gente. Tá? Então, se você pega e você bate muito um creme de leite, ele vai virar manteiga e o soro. Mais uma vez, a gente tem novamente o soro aí saindo do nosso leite. Tá bom? Então, hora que a gente entende que o creme de leite nada mais é do que líquido, o soro e manteiga, o que que a gente entende? Que a gente consegue fazer ganache com qualquer coisa. E que seria possível a gente fazer ganache com 17%. É só corrigir a quantidade de manteiga da receita. Então, você vai fazer uma ganache, você pode utilizar o 17% e fazer a correção com manteiga. O problema é a goma xantana que tem na composição. É isso que está estragando as nossas ganaches. Entenderam? Então, quando a gente vai pensar num creme de leite ideal para estar fazendo as nossas ganaches, o que que a maioria das confeiteiras recomenda? Usar o 35%. Porque o creme de leite 35%, ele vai trazer para a nossa ganache maior estabilidade. Quando a gente fala de quantidade de gorduras dentro de uma receita, a gente está falando de 35%. Tudo que é 35%, gente, é sucesso, tá? Você vai fazer você vai fazer um creme, um pudim, uma receita quente, uma carne. Quanto maior concentração de gordura essa carne ela tiver, quanto maior concentração de gordura, melhor ela é pro paladar, mais agradável ela é pro paladar. Oi, Divânia, tudo bem, meu amor? Como é que você tá? E mais agradável ela é pro paladar, mais gostosa ela é. Então, por isso que o interessante da ganache é que ela tenha 35% de gordura na sua composição. A gordura, ela vai trazer para nossa ganache estabilidade, ela vai trazer para nossa ganache cremosidade. E isso vai garantir um resultado final estável
e bacana para você cobrir e rechear o seu bolo. Por isso que a quantidade de gordura, ela é tão importante. Ok? E por isso que os confeiteiros vão te falar para você usar um creme de leite 35%. Ele vai trazer mais estabilidade para sua ganache. Agora, lembra o que eu falei? Anália, não posso usar o 17%? Você pode, contanto que você corrija a quantidade de gordura e contanto que você procure, gente, um 17% que tenha pouca concentração de estabilizantes e espessantes. Mas, para evitar a dor de cabeça, porque por mais que a gente observe, né, que ele é mais líquido, que ele vai ser um pouquinho mais líquido, a gente nunca vai saber ao certo quanto tem ali, quanto de conservante eles colocaram. Então, procurem um creme de leite que tenha mais que 25% de gordura. Eu vou dar algumas opções para vocês, tá bom? Ó, creme de leite interessantes para vocês fazerem ganache e que vai trazer um resultado bacana é o 25% da Nestlé, este daqui. Ele tem goma xantana também, porém, o que acontece com ele? Como ele tem 25% de gordura, tem uma quantidade maior já de gordura na composição dele, a indústria não colocou tanto espessante aqui. Então, ele é uma boa opção para vocês usarem. Porém, muito cuidado. Lembra que a gente falou no começo que a indústria ela tem enganado as pessoas? Deixa eu mostrar aqui para vocês um vídeo que eu fiz no Atacadão há um tempo atrás, tá bom? Olha aqui. Pessoal, tô aqui no Atacadão. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Existem dois cremes de leite da Nestlé. Preste atenção. Este é o 15% de gordura. E este aqui é o 25%. Pessoal, tô aqui no Atacadão. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Existem dois cremes de leite da Nestlé. Preste atenção. Este é o 15% de gordura. E este aqui é o 25%. Pessoal, tô aqui no Atacadão. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Existem dois cremes de leite da Nestlé. Preste atenção. Este é o que... Se vocês tiverem a possibilidade de comprar este daqui, ele é melhor para ganache do que este, tá bom? Ambos vão fazer uma ganache. Porém, este daqui faz ganache muito melhor. Se vocês tiverem a possibilidade de comprar este daqui, ele é melhor para ganache do que este, tá bom? Ambos vão fazer uma ganache, porém este daqui faz ganache muito melhor. E aí a gente tem também aparecido muito a base culinária, tá bom? A base culinária nada mais é... Deixa, gente, eu explicar para vocês... É esse que eu mostrei, Divânia. Eu vou falar para vocês já da base culinária. Deixa eu continuar aqui o pensamento e daí eu vou entrar na base culinária, tá bom? Então, vocês viram, são embalagens muito parecidas. Essa daqui com 25% e a de 17%. Então, leiam aqui embaixo, com 15%, perdão. Então, leiam aqui embaixo, gente, tá bom? Para vocês saberem qual vocês estão comprando. Agora, presta atenção, tem outras opções também. Tem o Piracanjuba 30% e tem o Piracanjuba 35%. O Piracanjuba 35%, ele não é homogeneizado. Por quê? Porque ele bate chantilly. Para bater chantilly, o nosso creme de leite não pode ser homogeneizado. Ok? Imagina, meu amor, imagina, Mari, fica tranquila, viu? Vou repetir quais eu indico aqui depois, tá? Então, essa é a grande diferença. Se você for usar o 35% da Piracanjuba, ele é maravilhoso. Só que você precisa ter cuidado para usar todo o conteúdo da caixinha, porque ele vem, às vezes, fica meio separadinho. Quem já percebeu isso? Que ele fica com o soro e ele fica com também o creme do leite, né? Fica ali separado, que é para bater o chantilly. Mas pode usar o 30%, que dá certo também. Ok? Oi, tudo bem, Nedina? Como é que você tá, meu amor? Então, vamos lá. Qualquer creme de leite que tenha 25% que vocês encontrem em mãos, vai ser ótimo para se fazer ganache, porque ele já vai ter menos espessantes e estabilizantes. Certo?
Agora, muita atenção. Não é todo... Quem quiser usar o creme de leite fresco, pode usar. O problema do creme de leite fresco, pode usar não. Deve usar quem tiver acesso. Eu sei que o custo é alto e eu sei que a durabilidade é baixa. Então, a gente que trabalha com alta produção de ganache tem um problema, né? Você compra o creme de leite fresco, paga uma nota e acaba perdendo. Então, gente, se vocês usarem o creme de leite fresco, uma dica que eu dou... Pode ferver ele para estar usando na ganache de vocês, para aumentar a durabilidade da sua ganache, porque o creme de leite fresco é um produto muito in natura, ele reduz a validade. Então, pode ferver o creme de leite, ele não vai talhar, ok? Para usar na ganache de vocês. E usem ela inteira. Usem todo o creme de leite. Façam ganaches coringas que vocês usem bastante e congelem a ganache pronta. Assim vocês não perdem matéria-prima. Então vai comprar um creme de leite desse. Esse aqui ainda dura um pouquinho mais. Mas vai comprar um creme de leite fresco. Use tudo. Use tudo. Já faça receitas coringas. Faz ganache veludo. Faz ganaches tradicionais. E já congele para vocês não perderem matéria-prima. E dá também para fazer adaptação com nata. Se você encontra nata na sua cidade, você pode fazer um creme de leite fresco usando nata na sua casa. Creme de leite, nata e leite. O custo sai mais barato do que esse daqui. Sai muito mais barato do que de caixinha, tá? Quem tem acesso a nata fácil. Ok, gente? Então fica a dica para vocês... dentro da academia, eu ensino vocês a fazerem o creme de leite fresco, caseiro, usando nata. Então, tem lá e eu explico tudo certinho. As meninas que estão na academia, assistam a essa aula, que ela é muito importante e pode te ajudar bastante. Ok? Você que tem dificuldade em encontrar um creme de leite bom para se fazer a ganache, vá lá e assista a aula da academia, onde eu ensino a fazer o creme de leite adaptado. Perfeito? E fico com um vídeo aqui para vocês, que é o último dia para se inscrever na academia com os bônus. Quer ter a aula de macarrons com a Pri? Quer ter o dobro de acesso? As inscrições encerram hoje à 00h. Tá bom, meus amores? Então, agora vamos falar sobre o creme de leite vegetal. Sobre o creme de... Ah, Neiva, vou falar sobre o creme... Sobre o... creme de leite vegetal! Tá bom? Deixa eu falar antes sobre... Agora vamos falar sobre a base culinária, tá? É o seguinte, Neiva, manda essa pergunta pra mim no balãozinho que tá aqui embaixo pra eu te responder, pra eu não esquecer de falar sobre o creme de leite vegetal, ok? Pessoal, só aqui fazendo adendo, na academia eu ensino vocês a fazerem ganaches de qualquer forma, tá? Com suco, com creme de leite, as meninas da academia... Já estão fazendo com creme de leite vegetal, muitas fazem, muita gente fazendo ganache vegana. Esses dias uma aluna minha criou uma ganache veludo vegana. Então, assim, elas estão fazendo um monte de ganache, botando para quebrar, criando ganaches diferentes com qualquer matéria-prima, tá? Então, fica o convite para vocês entrarem para a academia. Vamos agora esclarecer para vocês sobre o que é a base culinária. Tá bom? Aqui eu até printei só para vocês entenderem. O creme culinário, ele é um substituto ao creme de leite, tá bom? A gente tem várias opções. Deixa eu parar o... Peraí. Bom, vamos lá. Aqui a gente tem várias opções, tá bom? De creme culinário ou base culinária. Tem algumas pessoas que vão usar esse termo. Eu queria que vocês dessem uma olhadinha na constituição dele aqui embaixo. Leite integral, gordura vegetal, creme de leite estabilizante monofosfato monossódico, mistura de estabilizantes, emulsificantes, maltodextrina, enfim, vocês estão vendo aí, né? Tem um monte de estabilizante, mas o que eu quero que vocês vejam é essa gordura vegetal que está aí, ok? Quando a gente usa creme de leite nas nossas receitas, vocês vão reparar que às vezes o creme de leite ele talha.
Essa base culinária, ela foi feita pensando em cozinha quente, para se fazer molhos, para se fazer sopas. Por quê? Porque quando a gente faz uma sopa, quando a gente faz um creme e a gente adiciona o creme de leite, ele tende a talhar. Então, o que que a indústria pensou? Eu preciso criar um creme de leite que não talhe. E eles desenvolveram a base culinária, o creme culinário. O problema do creme culinário é que ele tem a adição de muita gordura vegetal na composição. Vocês viram que ele, a ordem dos ingredientes, gente, é a ordem da quantidade daquilo dentro da receita. Então, se dentro da receita você tem o ingrediente principal é leite, a maior composição daquele creme de leite é o leite, ele vai vir primeiro e em seguida aqueles que estão em menor quantidade. O que vem depois dele já é a gordura vegetal, ou seja, a gente tem muita gordura vegetal nessa composição, por isso que ele é tão mais barato. Quando você olhar para um produto e ele for muito mais barato do que o produto que você queria comprar, o semelhante, desconfie, tá bom? E mais uma vez, ele está, o rótulo deles, ó, esse é um creme de leite também, 25% de gordura, show de bola para você fazer suas ganaches, bacana? Agora, grava isso aqui, vocês viram? Agora dá uma olhadinha. Mari, tudo. Agora dá uma olhadinha. ...25% de gordura, base culinária. Mistura de leite, óleos mistos e creme vegetal. Viu ali embaixo? Deixa eu até parar aqui pra vocês. Olha lá embaixo. 25% de gordura, igualzinho o anterior, base culinária, mistura de leite, óleos mistos e creme de leite. Igualzinho, gente, serve para estrogonofe, para molhos e cremes, para mousses e tortas. Olha o outro aqui, ó. Opa! Esse aí também é outro. Só que esse da Nestlé, ele é uma mistura de creme de leite, ó lá embaixo. É o creme de leite e o soro do leite, tá? Não é um creme vegetal, mas ele tem muito pouco concentração de gordura. Tanto que nem tem na embalagem quanto de gordura tem, tá bom? Então, deixa eu achar aqui. Ó, outra aqui. Muda a cor da tirinha. Embaixo não tem nada ali, você tá vendo, gente? Por quê? Porque é creme de leite. Entenderam, gente? Por que que é tão importante a gente ler os rótulos e entender que o problema do creme de leite não é a quantidade de gordura, porque a gente consegue corrigir. O problema do creme de leite é o tanto de espessante e estabilizante que ele tem. E agora a indústria, com uma forma de dar um jeitinho na inflação, tá usando o soro de leite na composição de alguns produtos. Porque barateia para ela e o consumidor às vezes paga ou a mesma coisa, ou ele paga mais barato e ele acha que ele tá sendo esperto. Pernilongo. Ele tá sendo esperto. Então, gente, fica a dica para vocês e eu quero deixar aqui uma tarefa. Observem o que tá, leiam os rótulos, leiam os ingredientes com muito cuidado. Agora vocês já sabem, quem assistiu a live aqui não vai ser enganado pela indústria. Agora vocês já sabem o que vocês precisam encontrar no creme de leite de vocês, tá bom? Quanto menos ingredientes aqui, melhor. Ele tem que ter em primeiro o creme de leite, tá? Tem que estar lá em primeiro. Quanto menorzinho é as quantidades de creme de leite de ingredientes que vocês têm, melhor é para estar utilizando. Certo? Mais uma vez,
fazer o convite para vocês para entrar para a academia. A gente vai encerrar as inscrições daqui a pouco. E reforçando que eu não quero mais alunas. Isso é uma coisa que eu vou deixar muito clara dentro da nossa comunidade do Facebook. O que eu quero são especialistas em ganache. A gente quer montar realmente um grupo, o único grupo do Brasil, a única comunidade de especialistas em ganache. Confeiteiras que entendem como fazer ganaches, que criam e desenvolvem ganaches e que são reconhecidas por isso. Então, gente, aproveitem, tá? Última chance de você entrar para a academia com os bônus de dobro de acesso e o aulão de macarrons com a Pri. Oi, Yane, clica lá para você conhecer, manda mensagem para gente se você tiver qualquer dúvida. Neiva, obrigada. Olha, você mandou a pergunta e eu esqueci, tem perguntinhas. Vamos lá. Ana, o creme de leite zero lactose pode ser usado, já que tem maior porcentagem de gorduras? Damires, eu vou falar para você que eu não testei ainda, que eu preciso testar. E teve um aluno que falou que testou e gostou bastante, tá? Eu só preciso saber se o fato... Porque o que é um zero lactose? O zero lactose é quando a gente não tem dentro... A gente não tem... Não é que a gente não tenha lactose... Pega o leite normal e eles vão colocar a enzima da lactase nesse leite. E essa enzima, ela vai acabar com a lactose que está ali. Não acabar, mas tentar acabar. Ele tem um vestígio ainda de lactose. Tá bom? Então, eu não sei em questão de sabor. Preciso fazer o teste. Tá bom? Não fiz ainda. Farei o teste e eu venho contar para vocês. Mas eu tenho alunos que fizeram e que gostaram. Tá? Aí vamos lá, mais uma pergunta sobre fazer ganaches com leite vegetal, que a Neiva falou. Neiva, observe bem o rótulo da mesma forma que você vai observar o do creme de leite. Dá uma olhadinha se tem espessantes ali. Uma aluna mandou semana passada que fez uma ganache com leite de coco e que ela ficou puxenta. E eu falei pra ela, dá uma olhadinha no rótulo, que pode ser que esse leite vegetal, esse leite de coco veio com espessantes e gomas xantanas da mesma forma. Então, Neiva, pode usar sem medo, tá? A única coisa, veja se ele é um creme gordo. A gente tem aí as nossas amêndoas, elas têm uma quantidade maior de gordura, diferente, por exemplo, da aveia. Então, se você usar um leite de aveia, você vai ter que talvez fazer a correção de gordura. Já não se você utilizar um leite de coco, por exemplo. Pesquise quanto é o percentual de gordura daquele creme de leite, daquele leite vegetal, perdão, tá? É, creme de leite vegetal, tá? Verifique o percentual de gordura. Se não vier na embalagem, dá uma sondada pela internet. Porque a única coisa que se ele for muito gordo, você não precisa usar manteiga. Ok? E se ele tiver uma quantidade menor de gordura, menor do que 35%, menor do que 25%, você vai ter que usar manteiga. Tá bom? Dúvida, gente? Ficou claro? Fazendo caseiro corrige? Ela faz o caseiro? Neiva, então, depende do que você usar. Ai, gente, mosquitinho. Depende do leite vegetal que você usar. Que nem eu falei, se for aveia, talvez você precise. Se for o de coco, talvez não. Então dá uma pesquisadinha na internet para ver certinho qual que é o percentual de gordura dos leites que você está fazendo, tá bom? Meus amores, um beijo grande e não deixem de entrar para a academia, tá bom? Ai, peraí, e obrigada, tá bom, por vocês estarem aqui na live de hoje. Obrigada por quem ficou até o final. Desculpem o contratempo, eu não sei o que aconteceu hoje durante a live. Iremos descobrir. Um beijo grande e se cuidem.